Boa noite. Vocês que estão nos acompanhando com a TV Estridoense, acaba de finalizar a segunda novena aqui do Sagrado Coração de Jesus. Aqui ao meu lado está o excelentíssimo senhor prefeito Amazã. Então, boa noite, Amazã. Boa noite, boa noite. Amazã, hoje o Jardim está em festa. Além da festa do Sagrado Coração de Jesus, também a festa de emancipação política, 160 anos. Foi um dia de muita festa. Começou muito cedo a alvorada, com muitos eventos culturais aqui na nossa cidade, não é isso? Com certeza, hoje é um dia de muita alegria para todos nós, afinal são 160 anos que a cidade completa hoje e, como você mesmo disse, foi um dia com muitas atividades. Nós começamos com a alvorada às 5 horas da manhã, percorrendo várias ruas do nosso município, depois tivemos a missa aqui no santuário, em seguida a fanfarra que conduziu as pessoas daqui até o Mercado Central, onde tivemos uma feira de artesanato, apresentações, apresentação do coral São Judas Tadeu, de crianças de programas sociais, a apresentação da própria fanfarra lá também, um café da manhã, né, que para todo mundo, com bolos, com sanduíche, com suco, café, leite, enfim, um café que de confraternização com todos os jardinenses. E o dia todo de atividades. Tivemos às 16 horas na Câmara Municipal a entrega de comendas de várias personalidades, né, que levam o nome de várias pessoas importantes, vultos da nossa história, que homenagearam pessoas que estão atuantes, que contribuíram como atletas, como políticos, ex-políticos, melhor dizendo. Enfim, e agora à noite estamos tendo aqui, após a missa que acabamos de assistir, a Santa Missa, estamos tendo o jantar da festa, a banda Euterpe se apresentando aqui, e ainda lá no Coreto vamos ter, entre amigos, um grupo que é mais um presente do município, da prefeitura, para todos os jardinenses. Amazã, muito obrigada por participar conosco e ter uma boa festa. Eu que agradeço e aqui quero também registrar a minha alegria de poder falar na TV Ciridoense, que é mais um marco na cidade de Jardim Ciridó, mais um orgulho de todos nós, este meio de comunicação tão importante que é a TV Ciridoense. Muito obrigado. Muito obrigada.